Para levar ao eleitor o máximo de informação sobre as eleições 2022 e sobre as candidatas e os candidatos, o SBT News abre espaço a todos os postulantes ao cargo de chefe do Executivo Federal, entre eles as representantes e os representantes dos quatro partidos que atualmente não têm representação parlamentar no Congresso Nacional: PCB, PSTU, Unidade Popular e Democracia Cristã. Nós já entrevistamos as candidatas Sofia Manzano, do PCB, Vera Lúcia, do PSTU, e o candidato Léo Péricles, do Unidade Popular. E dando continuidade a esta série de entrevistas, eu vou conversar agora com o candidato da Democracia Cristã, José Maria Imael. Antes da primeira pergunta, eu apresento a vocês o nosso entrevistado. José Maria Imael é gaúcho de Porto Alegre, tem 82 anos e é advogado e empresário. Está na política desde 1962, quando se filiou ao Partido da Democracia Cristã, que 3 anos depois foi fechado, assim como outros partidos, pela ditadura militar. Com a redemocratização nos anos 80, ele volta à cena política. Já foi candidato a prefeito de São Paulo 3 vezes, foi deputado federal por 2 mandatos, tendo sido integrante da Assembleia Nacional Constituinte. E neste ano disputa a eleição presidencial pela 6ª vez com o nome Constituinte Imael. Candidato, o senhor tem uma longa história na política, a gente já viu nesse breve resumo, e eu começo essa entrevista com uma pergunta que muita gente que não está muito familiarizada com a política faz, que é: por que um partido que hoje não tem representação no Congresso Nacional apresenta a candidatura à presidência da República? Bom, em primeiro lugar, nós elegemos deputado federal na última eleição geral. E que antes da posse foi embora. Eu perguntei: mas deputado, por que você está indo embora? Ah, porque eu tenho medo de ficar sozinho. Agora, recentemente, nós tivemos uma decisão do TSE fantástica. Obedecendo à emenda constitucional número 111, de setembro de 2021. Essa emenda constitucional estabeleceu o seguinte: que quando um partido elege um deputado federal e ele sai do partido, a não ser que seja nas possibilidades previstas em lei, ele perde o mandato. Mas mais importante que isto, essa emenda constitucional estabeleceu o seguinte: quando o partido elege um deputado e ele vai embora, ele não leva os seus direitos. Os direitos ficam no partido de origem. E foi com fundamento nesse princípio estabelecido pela emenda constitucional que nós entramos com uma ação no TSE para que o deputado que nós elegemos fosse considerado para efeito de recurso do fundo partidário. A primeira distribuição de recursos do fundo partidário dava para a Democracia Cristã R$3.100.000. Por 7-0, por unanimidade, o TSE entendeu totalmente procedente a tese da Democracia Cristã. E com isso nós saímos de R$3 milhões para R$14.500.000. Claro, isso ajudou não só a Democracia Cristã, mas outros partidos. É claro que comparando R$14 milhões com R$700 milhões de outras siglas partidárias, é muito pouco. Mas para nós foi uma enorme vitória. Não só em função dos recursos, né, mas também porque a nossa tese foi vitoriosa. Acreditar nas próprias razões, como um dia me disse Ulisses Guimarães. Quer dizer, a apresentação da candidatura do senhor é uma forma de fortalecer o partido. Com certeza. Como foram as 5 candidaturas anteriores na tarefa da reconstrução da democracia cristã no Brasil. Nós temos muito a contribuir para o país, né? Muito. Agora, candidato, as questões mais urgentes hoje no Brasil são combate à miséria, fome, que mazelas das quais o Brasil havia se distanciado recentemente, e voltaram agora com uma força muito grande, infelizmente. Quais são as propostas do senhor para combate à fome e à miséria? Bom, uma proposta fundamental nossa está contida na Constituição. Que tipo de sociedade nós queremos construir no Brasil? Nós colocamos na Constituição, no artigo 3º da Constituição, no inciso 1º, essa ideia força, essa ideia central da democracia cristã: construir uma sociedade livre, justa e solidária. Nenhum brasileiro pode hoje
sabe, passar, ficar indiferente ao cenário que nós temos nas ruas do Brasil, famílias morando em barracas, né? A fome, de uma forma avassaladora, ameaçando a vida das pessoas. Então, o que é fundamental hoje é nós termos na liderança do país um líder que realmente congregue os brasileiros, una todos os brasileiros para que se construa uma sociedade que seja solidária, onde cada um veja no outro seu irmão. Então, essa é a ideia matriz, a ideia força da democracia cristã. E é isso que, como presidente da República, eu me determino a fazer. Uma conclamação nacional, um despertar nacional, para que nenhum de nós, brasileiros, fique indiferente ao irmão que está passando fome. Mas a fome e a miséria são elementos imediatos. O que o senhor faria imediatamente para combate à fome e à miséria? Programas sociais, distribuição de renda, estaria no escopo do... Com certeza. Mas veja o seguinte. Hoje, a fome é decorrente da falta de emprego. A falta de emprego é causa de um sistema tributário que nós temos no país. Então, a primeira medida, em termos de longo alcance, é imediatamente dar início à reforma tributária. Se falou desses últimos 4 anos, reforma tributária, mas nada foi feito. Nada foi feito. Então, a reforma tributária é urgente, é absolutamente necessária. Agora, ao lado disso, nós temos que ter uma situação emergencial. Hoje nós temos multidões famintas no país. Então, tem que ter uma política nacional de socorro agora. O Brasil não pode ficar indiferente, os brasileiros não podem ficar indiferentes. Imagina se todos nós brasileiros, com algum poder, contribuíssemos de alguma maneira para isso, dentro de um fundo nacional de pessoas contribuindo, isso seria uma revolução. O senhor falou em reformas, né? Reforma tributária. O senhor, então, defende reformas estruturais como... reforma fiscal, reforma tributária e reforma administrativa. Em relação às reformas já feitas, previdenciária e trabalhista, o senhor manteria, faria outras reformas, de que forma? A reforma trabalhista não tocou em nenhuma das conquistas nossas para os trabalhadores. Ao nosso ver, um aspecto que foi negativo na reforma trabalhista foi a supressão, assim, de um dia para o outro, do imposto sindical. Deveria ter tido um processo de transição nisso. Porque isso fragilizou muito o sindicato dos trabalhadores. E eu vejo, nesse sentido, eu acho que isso não foi acertado. Tinha que ter tido um processo, não que não fosse eliminado o imposto sindical, mas deveria ter tido um processo de transição. As outras reformas? Administrativa, fiscal? A reforma administrativa. Bom, nós defendemos o seguinte, todo o setor na área do funcionalismo público, tem que ter plano de carreira. Hoje você tem, num lugar ou no outro, você tem plano de carreira. Mas o resto, a pessoa estuda, passa no concurso e esquece. Não tem nada mais que o motive. Em todo o setor do serviço público, tem que ter plano de carreira. Para que a pessoa almeje crescer, se esforce para isso. E o que nós não temos no país. Uhum. Agora, deputado, o senhor falou que as reformas gerariam condições para se gerar emprego. O Brasil hoje vive um processo de desindustrialização, não hoje, mas já há 20 anos ou mais. Fortalecer a indústria é um caminho para a geração de emprego ou o senhor acha que tem outros caminhos para o fortalecimento? Não, a indústria tem um papel fundamental, mas para isso tem que ter um sistema tributário que não esmague as indústrias. Que, ao contrário, estejam ao lado delas. Então, isso é fundamental. A reforma tributária é fundamental. Uhum. E há uma lição internacional que diz o seguinte, quanto menor o tributo, maior a arrecadação. Quando foi estabelecido na área de serviços, por exemplo, o lucro presumido, reduzindo o valor do imposto, o crescimento foi imenso na arrecadação tributária na área de serviços, porque é 1000 vezes preferível pagar o tributo do que sonegar. A reforma tributária, então, é um dos principais pontos para a geração de emprego. Quais outros o senhor defende como propostas para gerar emprego no país? A educação. Eu sou mais velho de 7 filhos, de uma família modesta do Rio Grande do Sul. Né? Na época chamada uma família remediada.
classe média um pouquinho mais baixa. Mas meu pai era um homem determinado, foi na prefeitura 3 vezes, na terceira vez falou com o prefeito e me conseguiu uma bolsa de estudos. Com essa bolsa de estudos fiz colégio, fiz ginásio, colégio, 2 faculdades na PUC, filosofia e direito, me formei em primeiro lugar na minha turma de direito, porque tive, e cresci, porque tive a oportunidade de estudar. A educação para alunos economicamente carentes é a única chave para abrir o futuro. Não tem outra, não existe outra. Então, essa questão da educação, ela é fundamental. E a valorização do professor. Uhum. O professor é um embaixador da família na escola. Tá? E não tem sido reconhecido como tal. Né? Então, é fundamental valorizar o professor. Né? Faz parte desse processo. Programas de financiamento estudantis, então, como o FIES, o ProUni, seriam fortalecidos. Seriam fortalecidos. Né? Uhum. Bom, hoje, a quantidade, são centenas de milhares de... Eu sou autor da possibilidade de recursos públicos para a Bolsa de Estudos. Coloquei isso na Constituição. Hoje são centenas de milhares de crianças com Bolsa de Estudos no Fundamental, centenas de milhares de jovens com Bolsa de Estudos no Ensino Médio, Democracia Cristã. Na área, vamos voltar agora nessa questão de crescimento econômico, agricultura familiar. 70% da produção de alimentos no Brasil é da agricultura familiar. Nós colocamos na Constituição 2 pontos fundamentais para a agricultura familiar. Primeiro, quando o trabalhador rural, produtor rural, trabalha a terra sozinho, pequeno produtor rural, trabalha a terra sozinho ou com a família, ele não paga o imposto territorial rural. São centenas de milhões de pequenos produtores rurais no Brasil que não pagam o imposto territorial rural. E mais, colocamos também na Constituição que as terras dos pequenos produtores rurais não podem ser desapropriadas por efeito de reforma agrária. Agricultura familiar caminha paralelamente de mãos dadas com a ecologia, com a preservação do meio ambiente. Esse é um ponto que o senhor quer... Central, né? O meio ambiente, a defesa do meio ambiente. Né? O meio ambiente é para ser usufruído. E cabe ao poder público protegê-lo. O meio ambiente não é uma coisa assim, saque intocável. Ele deve ser usufruído, mas cabe ao poder público garantir a sua não agressão. Né? Haverá, então, um fortalecimento do que foi devastado neste governo. Isso é um absurdo que nós vemos. Absurdo. Né? A Amazônia sendo derrubada, né? Em termos da floresta, né? Sem... E para vergonha mundial, né? Quer dizer, uhum. O Brasil é visto como um pária na proteção do meio ambiente. Então, um país que já teve protagonismo. E muito forte. Uhum. E, outro detalhe importante que nós colocamos é o seguinte. Para nós, a democracia cristã, a terra é a pátria dos homens. Então, essa visão mundial, né? Que a humanidade é uma coisa só, né? A terra é a pátria dos homens. Então, essa é a visão da solidariedade internacional, né, que tem que ser praticada. No eventual governo do senhor, haverá, então, fortalecimento dos órgãos de fiscalização, IBAMA, ICMBio, com certeza absoluta, FUNAI? Com certeza absoluta. Como é que o senhor trata a questão indígena? As terras indígenas, os nossos povos originais, né, eles têm que ser reconhecidos, valorizados, né, e incentivados, né? Então, a agressão, essa questão da mineração, né? Irregular, né? Colocando em risco a vida dos indígenas, assoreando, prejudicando os rios da Amazônia. Né? Então, nós temos um programa na democracia cristã de valorização dos indígenas. Né? Uhum. E nós consideramos isso fundamental. O setor do agronegócio é um dos maiores exportadores hoje, sobretudo de commodities, né? Soja, milho, algodão. É possível caminhar o agronegócio exportador de commodities com a agricultura familiar, meio ambiente? Como é que o senhor avalia totalmente isso? Totalmente possível. É uma conjugação de esforços. Tem. Um não é o inimigo do outro. Agora, aí tem que ter a figura, né, de um comando nacional, né? Um presidente da República, aglutinador, né?
que promova a integração, a união de todos. O que falta no Brasil hoje é um líder nacional. Candidato, área de segurança pública é uma outra mazela na sociedade brasileira. Hoje, principalmente nas grandes cidades, a população sofre com a falta de segurança pública. Paralelo a isso, houve um incentivo ao armamento da população. Como é que o senhor vê essas duas questões? Quais são as propostas? O armamento da população, defendida pelo atual presidente, na verdade, teve como consequência o enriquecimento das milícias, né? O armamento das pessoas ao lado e fora da lei, né? Então, essa é uma política que tem que mudar. Ora, o que nós defendemos? Nós defendemos uma política de segurança nacional integrada, reunindo municípios, estados, a União, né? As Forças Armadas na defesa das nossas fronteiras, que é por onde entra a droga e a arma, né? Mas, sabe, no centro de tudo isso tem que ser a União, né? A união de todas as forças, para que nós tenhamos um projeto nacional, né? E o grande condutor desse projeto, num sistema presidencialista, é o presidente da República. O senhor fala em união. O senhor acredita, então, que essa polarização hoje política atrapalha esse bem comum que é o crescimento do Brasil? Com certeza. Nós temos que ter hoje, o Brasil precisa hoje, desesperadamente, de pacificadores. Capaz de unir contrários, encontrar medianas. Isso é fundamental para o país, né? E o próximo presidente da República tem que ter esta vocação, ser um pacificador, reunindo contrários e encontrando um caminho para o bem comum. O presidente da República tem que governar para todos, não para nichos. Né? Exatamente. O presidente da República tem que ser o grande líder nacional, né? Aquela pessoa que junta todas as pessoas, aponte caminhos, que conheça o presente, mas que também vislumbre o futuro. Eu acredito muito, mas muito, na importância que tem um presidente da República pacificador. Por isso o senhor é candidato? Hã? Por isso o senhor é candidato? Essa é uma das razões mais fortes pelas quais eu sou candidato. E vê se você, Emael, me diz o seguinte, o que avaliza essas posições de você? A Constituinte. A minha ação na Constituinte. Nós éramos só 5 deputados federais em 500 e tanto. E ao final da Constituinte, fiquei entre os 15 constituintes, com o maior número de propostas aprovadas. E não são propostas assim, figurativas, não. Nós estamos na vida das pessoas. O senhor entende que é preciso investir ainda mais em saúde ou já há dinheiro suficiente? O que falta na área da saúde é a administração. Falta conceito. Dinheiro tem. O conceito fundamental que nós defendemos é a saúde inteligente. A saúde chegando antes da doença. É a prevenção. Que não tem uma política de prevenção no país. Então é fundamental uma política agressiva nesse sentido. A saúde antes da doença, chegando antes da doença. Então, isso é fácil de fazer. Não, não é fácil de fazer. E de que forma isso seria feito em âmbito nacional? Junto. Aí é um projeto conjunto. Você tem que ter um programa nacional que junte municípios, estados e a União. Fazer com que o SUS trabalhe da forma como foi planejado, né? Tripartite. Com certeza. Uhum. Essa união, sabe, de municípios, estados e da União é fundamental. Você não pode ter uma dicotomia, quer dizer, um para o lado, o outro para o outro. Não. O que os constituintes quiseram era exatamente construir esse modelo. Um só Brasil para todos os brasileiros. Quando colocamos na Constituição construir uma sociedade livre, justa e solidária, é um dever de todos, não só de governantes. É um conceito que tem que estar vivo na alma das pessoas. Cada um de nós, brasileiros, tem que ser um ator nesse processo, da construção desse modelo, uma sociedade livre, justa e solidária. O senhor faz parte da democracia cristã há 60 anos. Entrou na política por meio da democracia cristã. E eu gostaria de saber do senhor, como o senhor vê hoje essa relação de igrejas com a política?
Aliás, muita gente acha que o senhor é pastor. O senhor é pastor? Não, não sou pastor, mas respeito os pastores. Sim, sem dúvida. Então, deixa eu lhe colocar. A Democracia Cristã é um partido religioso? Não é. Nós, na Democracia Cristã, nós temos católicos, eu sou católico, temos evangélicos, temos espíritas, temos pessoas que praticam outras religiões. O que nos une, o que nos reúne, são os valores do cristianismo. Então, a Democracia Cristã dá testemunho na vida prática dos valores do cristianismo. Então, agora, existem excessos em alguns pontos, né, de intervenção, não intervenção, né, mas partidos que mais se associam com religiões. Né. Não que eu veja isso errado, mas acredito que a postura da Democracia Cristã é uma coisa mais tranquila. Né? Ou seja, nós não somos um partido religioso, nós temos membros de todas as religiões. Né? Então, o que nos une, o que nos reúne são os valores do cristianismo. Quando Cristo nos diz, né, eu sou o caminho, a verdade e a vida. O senhor, como integrante da Democracia Cristã, há uma vida inteira, 60 anos, como é que avalia algumas lideranças religiosas hoje dizendo que tal candidato está com demônio, outro... Como é que o senhor avalia isso? É um verdadeiro absurdo. Né? Agora, né? O presidente... de um dos candidatos a presidente dizendo que o outro está tomado por demônios. E de outro lado, a resposta também é negativa com relação a quem falou isso do outro. Então, na verdade, o ódio não leva a nada. Hoje nós temos, coloquei isso esses dias no Facebook, hoje nós temos a polarização do ódio. É ódio contra ódio. Isso não leva a nenhum lugar, não leva a nada. E a Democracia Cristã, o que ela propõe é a construção no Brasil de uma sociedade livre, justa e solidária. Candidato, eu vou encerrar essa entrevista com a pergunta que eu não posso deixar de fazer. O jingle do Fantástico. Senhor é o jingle mais marcante da história da política brasileira. Deixa o Vassourinha do Jânio Quadros para trás. Vou contar como ele Peixe Vivo de Juscelino Kubitschek. E dessa vez, nessa eleição, teve uma nova roupagem ali, foi lançada esta semana, recentemente, pelo menos, uma roupagem funk ali, com uma animação, com o rosto do senhor. O senhor acredita que esse jingle pode atrair votos dos jovens para o senhor? No Facebook, 70% dos meus apoiadores do Facebook têm idade de 16 a 34 anos. 70%. Tá? O jovem é um parceiro da Democracia Cristã, né? Como é que nasceu o jingle? Foi em 1985, na campanha para prefeito. Nós estávamos reunidos numa sala, seis pessoas, para decidir com que nome eu seria candidato a prefeito. E a reunião estava indo para o final, com uma certeza que os engenheiros iriam, uma certeza cartesiana. Podia ser com JM, J. Maria, José Maria, mas nunca, jamais com o nome de Emmanuel. Nome difícil, um Y no meio para atrapalhar. E aí um companheiro nosso, José Raimundo de Castro, alfaiate e compositor de música popular, ele ergue o braço e diz o seguinte, mas também tem uma coisa, se a gente ensinar o povo a dizer Emmanuel, o povo não esquece mais. Vocês me dão 2 dias. E aí, só para não magoar o companheiro, só para não deixar o companheiro triste, nós falamos a ele, tá bem, Castro, você tem 2 dias. No final do segundo dia, lá pelas 5 horas da tarde, ele me liga. Depois ele contou como foi. Pediu para o auxiliar dele lá na alfaiataria pegar o telefone. E ele pegou o violão e me canta o jingle. Quando ele terminou de cantar o jingle, eu disse a ele, Castro, a partir de hoje eu devo a você a minha história política. Eu senti que ele tinha criado algo de gênio. Ele viu no EI, que nós falamos a toda hora, o EI de Emmanuel. E aproveitou para dizer o que o Emmanuel era, um democrata cristão.
e tornou-se o jingle de maior sucesso na história política brasileira. Isso que você falou agora, dessa animação aí, de eu dançando um determinado ritmo, né? Funk, né? Agora, até ainda há pouquinho, a minha assessoria informou 34 milhões de visualizações. Se transformar em voto... Bom, nós já estamos vendo, o número de seguidores explodiu. Tem que converter em voto agora. Isso não tem dúvida que já está convertendo em votos. Mas o objetivo foi realmente trazer alegria para as pessoas. Né? Tá certo. Candidato, eu agradeço ao senhor a participação nesta entrevista e aproveito para desejar uma boa campanha com o Dingo. E esta foi a entrevista, então, com José Maria Emael, o constituinte Emael, candidato da Democracia Cristã à presidência da República. Acompanhe todas as notícias sobre as eleições 2022 aqui no SBT News.